Como você está? Tudo bem? Eu sou a professora Tarsília e nós vamos para mais uma letrinha do alfabeto. E hoje a letrinha é a X. Vamos lá? Vamos então começar. Nós vamos aprender hoje o som das sílabas chá, xê, xi, xô, chu. Vamos lá? Chá, xê, xi, xô, chu. Como sempre, eu inicio com um texto curto. E hoje nós vamos aprender mais uma parlenda. Vamos lá? Vamos para o próximo quadro. Vamos lá. Olha aí. A parlenda é a seguinte: uma pulga na panela. Título da parlenda é Uma pulga na panela. Vamos lá então. Uma pulga na panela, uma pulga na balança. Ela pula, ela dança, ela cai na sua pança. Vamos ler de novo? As parlendas, elas são muito engraçadas, né? E são muito usadas nas brincadeiras infantis, né? Você provavelmente você já brincou e já falou alguma parlenda durante a brincadeira. Vamos ler novamente? Uma pulga na panela, uma pulga na balança. Ela pula, ela dança, ela cai na sua pança. Vamos lá para mais um quadro? Vamos lá. Olha aí, como eu já falei para vocês lá no início, nós estamos aprendendo o som das sílabas chá, xê, xi, xô, chu. Chá, xê, xi, xô, chu. E como eu também já falei em outras aulas, para nós formarmos uma palavra, nós precisamos de juntar as sílabas, né? Olha aqui, esse aqui é um chale. Pessoal, não sei desenhar direito, tá? Mas eu tentei, tá? Olha lá, esse aqui é um chale. Então, para você formar a palavra chale, você precisa do chá mais o lê, que é igual a chale. Chá mais lê igual a chale. Vamos para o próximo quadro? Olha aí. Agora nós temos a palavra peixe. Então, para formar a palavra peixe, nós precisamos do pei mais o che, igual a peixe. Vamos para o próximo quadro? Aqui nós temos uma xícara, né? Então, para escrever essa palavra xícara, eu precisei digitar o xi mais K mais ra, igual a xícara. Vamos para o próximo quadro? Aqui nós temos um caixote. Olha só, para formar essa palavra, eu precisei de juntar o cai mais cho mais te. Ficou caixote. Olha que legal. Vamos para o próximo. Aqui eu desenhei a Xuxinha. A Xuxa quando era pequenininha. Então, para escrever a palavra Xuxinha, eu precisei juntar o chu mais xi mais nha. Ficou Xuxinha. Legal, né? Vamos então para o próximo quadro? Olha só, aqui eu coloquei algumas palavras com estas sílabas. Quais sílabas? Chá, xê, xi, xô, chu. Olha lá. Então vamos ler? Para fazer a leitura, você sempre fará da sua esquerda para a sua direita, né? A esquerda é o lado do coração, o direito é o outro. Então vamos lá. Vamos começar aqui a ler a lista de palavras? Vamos lá? Xuxa, xixi,
xodó, chale, xadrez, xingar, xilofone, xarope, xerife, xereta, xaxim, shampoo. Vamos ler de novo? Vamos lá? Xuxa, xixi, xodó, chale, xadrez, xingar, xilofone, xarope, xerife, xereta, xaxim, shampoo. Você conseguiu acompanhar a leitura? Não conseguiu? Não tem problema. Você volta ao vídeo e tenta me acompanhar, tudo bem? O que eu quero pedir a você é que você se inscreva no canal. Eu quero pedir a você que você coloque lá nos comentários algumas coisas a respeito da aula e o que você gostaria que fosse trabalhado aqui. Ah, eu quero aprender a aula sobre tal conteúdo, sobre tal assunto. Tudo bem? E eu vou tentar elaborar essas aulas para vocês. Combinado? Compartilhem, né, o canal, assim você vai me ajudar a divulgar essas aulas para chegar até as pessoas que estão precisando. Combinado? Muito obrigada por você assistir a aula, continue estudando, né? Não é por conta dessa pandemia aí toda, que nós sabemos que está muito difícil, mas se você tem acesso, né, a um celular ou alguma coisa e você pode aprender, por que não? Continue aprendendo, continue estudando, visualize as aulas quantas vezes forem necessárias, ok? Um beijo grande para você. Até a próxima aula, se Deus quiser e Deus quer. Você sabe por quê? Porque Deus é muito bom. Beijão e até lá. Tchau.